Olá, queridos, beleza? Leandro para mais um vídeo aqui para vocês. Espero que vocês estejam bem, estejam mais calmo, tá? Relaxe mais um pouco sobre o sistema alternativo, galera, beleza? Eu vou ler um comentário aqui do nosso amigo José Cláudio da Silva Cláudio 4877. A gente tava falando sobre o conteúdo, né, galera, que tá saindo aí, que vai bloquear tudo e etc e tal, né? Vocês estão vendo aqui como eu tô preocupado com isso. Então, aí saiu aqui, eu vejo um comentário de vocês aqui, gosto de ver vocês também aqui. É fim de semana, tô com mais tempo de ver os comentários de vocês. Se eu não vi os anteriores, eu peço desculpa. Ele botou o seguinte aqui, ó: concordo, mas nunca a imagem de uma box nunca vai ser igual a um receptor via satélite. Nunca. Bom, galera, vamos falar desse tema. Eu queria pegar o engancho desse o gancho desse comentário e trazer para vocês alguma informação a respeito sobre isso, certo? Galera, para quem não sabe, a gente tem programas específicos aqui e placa de captura específica que analisa quadro a quadro e resoluções de alguns determinados produtos através de notebook ou também computadores. A mesma coisa também, esses testes são feitos com os nossos consoles, quando a gente quer testar os FPS, qualidade e resolução. A mesmo programa também analisa qualidade de imagem, pixels, resolução. Beleza? Galera, alguns aparelhos aqui via streaming, pasmem com o que eu vou dizer para vocês aqui. Eles chegam a rodar a 1080p 30 fps. É isso que vocês estão ouvindo. Alguns aparelhos roda 1080p por 30 fps, galera. Vocês não estão ouvindo errado, não. É 1080p por 30 quadros. Não é 60. 60 seria mais leve, né? A gente percebia ali a imagem quando ela ficasse assim, né? Nessa parte aqui, como eu estou fazendo para vocês aqui, ó, ela ficaria mais leve, mais lisa, que a gente fala, né? Então, nessa parte aí, realmente, ele roda 30 quadros, né? 30, como se fosse fotografando 30 vezes por segundo, tá? Então, é FPS, frames rate por segundo. Então, galera, o que é que acontece? Muita gente ainda acha que o serviço de streaming ele é limitado, né? A qualidade é ruim. Eu vou ser sincero com vocês aqui, galera. Eu posso transmitir jogos meus até em 4K se eu quiser. Agora, a diferença é que vai consumir muito da minha placa de vídeo, exigir muito do meu computador e exigir muito da minha banda larga, que também é capaz de fazer uma transmissão via 4K tranquilo. Só que é o seguinte, galera, as emissoras de TV, a maioria das vezes, ela utiliza 720 ou 1080 linhas de entrelaçada, que é 1080i, certo? Por 60 FPS, que é 60 quadros por segundo, entendeu? E algumas marcas, às vezes, vocês percebem aquelas qualidades borradas de imagem, porque às vezes as marcas fazem o seguinte, é uma coisa que vocês não sabem, tá? Mas eu vou dar as dicas para vocês prestarem atenção. Algumas imagens que vocês veem, mesmo estando em HD, vocês podem ver até no SUS via satélite, certo? Que a imagem, quando está tendo muito movimento, ela dá um polígono. Para quem não entende o que é isso, galera, eu vou explicar um pouco mais detalhado. Vamos entrar um pouco numa parte detalhada que seja, vou falar para vocês com a linguagem leiga para que vocês não se confundam. Antes da imagem chegar via satélite para vocês, antes da imagem chegar para vocês via terrestre, ela se utiliza de um serviço de streaming. Entendeu, galera? Só que o destino final, até chegar a você, ela chega convertida em formato KU, né, que é o micro-ondas, ou terrestre, que é o UHF. Entendeu? Mas mesmo assim, vem tudo de um servidor. Tudo de um servidor que também transmite a imagem via IPTV. Da mesma forma. Entendeu? Então, galera, o que é que as emissoras fazem? Claro, Vivo, Oi, etc. Elas recebem o conteúdo via streaming, certo? Dali, ela pega esse conteúdo, transmite via streaming para um satélite convertido para chegar no seu conversor. É por isso que esses nomes receptores era para ser praticamente o nome conversor, porque ele vai pegar todos aqueles dados ali e converter aqueles dados ali. É por isso que a qualidade chega digital e é por isso que através de códigos digitais eles conseguem colocar a senha, a criptografia,
Porque no sistema analógico de antigamente, geralmente a imagem era negativa, né? E tinha uma plaquinha mágica, suposta plaquinha mágica, não é código mágico, pelo amor de Deus. Que se já usava como é que se diz? Na época, né, que usava via VHF e VL, né, naquelas frequências mais baixas, VL, VHF, UHF, né, que eram aquelas frequências que a gente utilizava nos sinais analógicos, que eles tinham uma plaquinha que botava dentro de um videocassete que conseguia converter essas imagens do cabo via satélite ou via cabo, geralmente, né, que era cabo mais na época, era DirecTV, eu não me lembro o nome, que eu era pequeno na época, né, e conseguia fazer essas cores voltar e ficar funcionando. Então, galera, não estranhe se caso você tiver via satélite e ver uma qualidade às vezes borrada, mesmo você estando no canal em HD, você pensa que até está no SD, mas não. Entendeu? Ah, você está no HD, mas a qualidade que está vindo daquele streaming que está transmitindo via satélite, ele está vindo com a qualidade um pouco baixa. Entendeu? Agora, existem alguns canais que realmente tem uma alta definição de 1080p por 60 quadros por segundo. Então realmente é uma imagem muito show de bola. Perde um pouco os pixels por causa da codificação, entendeu? Que é a criptografia que é implementada para os canais ficar fechado, certo? Só que o que é que acontece aí, galera? O serviço também via streaming alternativo tem a capacidade de transmitir também em alta definição. Normal. A diferença, às vezes, galera, é que não é que o sistema entenda agora. Agora vocês vão entender. Não é que o sistema alternativo via streaming eles estão transmitindo para vocês aí através de um sinal com baixa qualidade. Não, não é isso. É porque eles estão usando, às vezes, alguns decks com os canais em ECS. Aí fica um nome lá em HD, mas está em SD. Aí você vê a qualidade baixa. Mas alguns canais em alta definição, como vocês já viram, Torobox é um dos aparelhos bom para teste. Torobox, alguns canais da Red também são muito bons, entendeu? Alguns canais também da EAI, do servidor da EAI, realmente tem uma qualidade boa. Ali roda 1080, ali roda 720 por 60, 720 por 30, 1080 por 30, entendeu? Alguns eu posso até suspeitar que eu não fiz esse teste ainda de chegar a 1080p por 60. Aí realmente você tem que ter uma banda larga muito superior, entendeu, galera? Mas o que eu quero dizer para vocês é que o serviço de streaming também transmite com a mesma qualidade que vem do satélite. Com a mesma, não tem nem perca. Entendeu, galera? Não tem perca. Vou dar um exemplo para vocês. Quando eu transmito para vocês, quando eu estou fazendo minha live, que eu estou capturando a minha tela, que eu transmito para vocês do meu console, chega numa placa de captura, chega no meu PC. E transmite através do aplicativo OBS que chega no destinatário final, que é vocês assistindo. Vocês podem botar na televisão que vai estar em 1080p por 60. E a qualidade que eu estou vendo na tela é a mesma que vocês estão vendo, entendeu? Sem mais nem menos, porque eu não diminuo a qualidade ali nas minhas configurações. A mesma coisa as marcas vai colocar. Agora, lembrando que para vocês usar 1080p, você tem que ter uma banda larga um pouco melhor, entendeu? Porque querendo ou não, a gente está falando do sistema de streaming. É um sistema constante ali, entendeu? Então, queridos, o que o nosso amigo aqui, José Cláudio, diz, que o sistema de streaming nunca vai ter a qualidade de satélite, ele está equivocado nessa parte. Sim, já existe diversos conteúdos via streaming em alta definição. Se você também é assinante da Claro TV Mais, veja a opção no computador, 1080p, veja como fica a qualidade. É streaming. Mas realmente, todos aqueles canais que vocês assistem da Claro TV Mais é os mesmos que passa por um servidor que transmite para um satélite que chega no seu decodificador. Entendeu? Então, galera, é por isso que o nome é decodificador, porque a imagem chega em um formato, é convertido em outro, sobe num satélite através de um sinal, né? Chega embaixo no seu equipamento e ele pega todo aquele código e decodifica. Então é chamado decodificador. Por isso que a gente tem o costume de chamar de deco, para abreviar. Não é que ele decodifica o sinal em relação ao código. Não, ele decodifica também a imagem. Entendeu, galera? A criptografia é uma coisa à parte. Entendeu? Então, queridos, digo aqui e repito: o serviço de streaming, mesmo sendo alternativo, alguns canais já estão trabalhando na mesma definição,
sem perder um polígono. Para quem não sabe, polígono é um quadradinho, tá? Um quadradinho. Sem perder um polígono. E eu digo para vocês porque eu já fiz essa análise. E não fiz só. Eu fiz com alguns amigos também que mexem na área de análise. Então, realmente foi constatado, capturado, que essas imagens, quadro a quadro, rodam numa determinada resolução entre 1080p 30, 720 60, 720/60, 720 por 30. Mais comum, para ser bem sincero para vocês, antes de finalizar esse vídeo, o serviço de streaming ele utiliza 720p, que é a tecnologia HD, não é a Full HD, tá? A Full HD é 1080p. Usa em HD por 30 quadros. E entre a balança dos 720p 60 e 30 fica meio a meio aí, de acordo com nossas análises, beleza? Depois a gente vai fazer análise mais precisa. Sabe por que a gente não faz com tanta precisão assim, galera? Porque às vezes aquele canal que está na alta definição, de repente eles trocam. Bota em outro link que está com uma baixa definição. Então lembre-se, às vezes até para baratear o sistema, ele utiliza um deco com CS. Aí pega aquela captura daquele canal, joga, entendeu? Aí por aí vai. Agora existem alguns que capturam realmente de um aparelho oficial, tanto é que aparece as manchas, né? Olha, você tá devendo, pague, senão vai cortar o sinal. Como já apareceu imagem da Oi TV, da Claro e por aí vai. Aparece o desenho da mensagenzinha, entendeu? Mas uma coisa é certa, o serviço de streaming tá vindo com força total. E ele tá vindo realmente de uma forma com alta qualidade, galera. Eu testei no Claro TV Mais e digo para vocês. Vocês que são assinantes, já testou o Claro TV Mais, veja lá, tem até a opção de rodar a sua transmissão, você receber uma transmissão em 1080p por 30, tá, galera? Ou 1080p por 60. Beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Ah, Leandro, é mentira. Eu mostro aqui para vocês, beleza? Porque quando eu falo uma coisa, eu tenho as ferramentas para provar. Tamo juntos e até o próximo vídeo, galera. Valeu.